Paulo, teu centenário, eu vi o calendário e a data confirmou. Teu centenário, eu olhei o calendário e a data confirmou. Em 1921 nasceu Paulo Freire, o educador e pesquisador que deixou um legado para os aprendizados que ele ensinou. Na educação foi absoluta, ainda hoje está de luto quem lhe admirou. O Paulo, teu centenário, ei, o calendário e a data continuou. Em 1921 nasceu Paulo Freire, o educador, pesquisador que deixou um legado para os aprendizados que ele ensinou. E na educação foi absoluta, ainda hoje está de luto quem lhe admirou. O Paulo, teu centenário, eu vi no calendário e a data confirmou. Eu vi no calendário e a data confirmou. Em 1921 nasceu Paulo Freire, o educador, pesquisador que deixou um legado para os aprendizados que ele ensinou. Na educação foi absoluta, ainda hoje está de luto quem lhe admirou. Paulo, teu centenário, olhei o calendário e a data confirmou. Ele foi um pioneiro, fez um trabalho bonito, sei que ele foi um mito, até lá no estrangeiro. Ele é de um banheiro, é o grupo que ele aplantou. É, e em 1921 nasceu Paulo Freire, o educador e pesquisador que deixou um legado para os aprendizados que ele ensinou. E na educação foi absurda, ainda hoje está de luto quem lhe admirou. O Paulo Freire, em 1921 nasceu Paulo Freire, o educador, pesquisador que deixou um legado para os aprendizados que ele ensinou. E na educação foi absurdo, ainda hoje está de luto quem lhe admirou. O calendário e a data confirmou. Eita, em 1921 nasceu Paulo Freire, o educador, pesquisador que deixou um legado para os aprendizados que ele ensinou. E na educação foi absurdo, ainda hoje está de luto quem lhe admirou. O calendário e a data confirmou. Em 1921 nasceu Paulo Freire, o educador, pesquisador que deixou um legado para os aprendizados que ele ensinou. E na educação foi absoluta, ainda hoje está de luto quem lhe admirou. Paulo Freire, o centenário, um homem extraordinário, que é lembrado toda hora, reconhecido lá fora como um grande educador. Reconhecido lá fora como um grande educador. Suas mensagens de amor, de paciência e ternura, a nossa literatura lhe deve um grande favor. Paulo Freire defendeu com garra, fé e amor o maior educador
que o Brasil conheceu. E o centenário seu é alegria pra gente. E o centenário seu é alegria pra gente. Ensinou o pensamento, morreu, deixou sua história. Mas vou levar na memória Paulo Freire eternamente. Atrás nascia Paulo Freire, um nordestino que ainda pequenino já falava e conhecia que a mudança só viria se tivesse educação. Que a mudança só viria se tivesse educação. Pensador de transformação, sabia dialogar. E parece que ensinar foi sua maior missão. Seja qualquer profissão, ela vem do professor, que ensina com amor e forma qualquer cidadão. Por isso eu tenho razão de dizer constantemente. Por isso eu tenho razão de dizer constantemente. É preciso olhar pra frente, um passo de cada vez, como Paulo Freire fez, ensinando a muita gente. Nosso Nordeste criou Gonzaga, o rei do Baião, e Virgulino, Lampião, que tantas lutas ganhou. Popó, grande lutador, e Paulo Freire também. Popó, grande lutador, e Paulo Freire também. Educador nota 100, que eu tiro o chapéu pra ele. Homem do quilate dele, ainda não sei se tem. Homenageando o centenário de Paulo Freire. Paulo Freire, educador, atuou com competência do passado ao presente. Hoje, no seu centenário, é lembrado por toda a gente. Com ideias inovadoras, o educador acreditava que o docente ensinava e aprendia, construindo a cidadania. Sua educação libertadora focava na dialogicidade, trouxe sabedoria a toda a sociedade.